Pensando em trocar os móveis? O Brick Ibirapuitã oferece para você produtos de qualidade, novos e usados, com um preço que cabe no seu bolso. Vá agora mesmo na nossa loja e compre o produto que você precisa para a sua casa. Brick Ibirapuitã, o lugar certo para você comprar. Vereador Leonardo, na última sessão da Câmara do ano passado, vocês fizeram um pedido de informação à Banrisul. Agora o Banrisul respondeu. Qual foi a resposta do Banrisul em relação à agência de TAPs? Nós tivemos esse pedido de informações, que foi de minha autoria, de um assunto que é muito pertinente e premente no município de TAPs, porque nós somos vítimas, quase que contumazes, do banditismo na explosão da nossa agência do Banco do Estado, anteriormente também no Banco do Brasil. E isso aí causa uma série de transtornos aos usuários, tanto aqui da comunidade, comércio e pessoas físicas, como aqueles que nos visitam. E a gente percebe que existe uma dúvida com relação ao retorno do funcionamento da nossa agência do Banco do Estado em 100%, principalmente nos finais de semana, onde muitos que nos visitam nos perguntam na rua de que forma poderiam fazer saques nos terminais eletrônicos. A questão dos funcionários também que estão ali trabalhando numa condição que não é ideal tanto no ambiente físico como também na segurança da própria agência. E também a questão do funcionamento usual nos terminais eletrônicos, ali no autoatendimento, onde também agiliza para muitos que são correntistas do Banco do Estado ou, por sua vez, precisam de fazer algum tipo de serviço ali. Então, nós remetemos ao gerente executivo da unidade de gestão corporativa, Luciano Saraiva, que nos respondeu através do ofício número 336 de 2015 a respeito dos questionamentos do retorno do funcionamento da agência no município de TAPs. Eu entrei em contato telefônico com ele e ele nos respondeu de que o contrato com a empresa terceirizada de engenharia para a recuperação da agência seria para o dia 20 de fevereiro. E hoje de manhã ele me disse que até o dia 10 de fevereiro a nossa agência vai estar funcionando com toda a sua estrutura e inclusive a sala de autoatendimento, que é a grande questão, uma das maiores questões, e a segurança aos funcionários e servidores. A prioridade é restabelecer esse funcionamento da sala de autoatendimento e isso aí então traz uma certa normalidade. E temos então a resposta que até o dia 10 de fevereiro nós teremos a agência funcionando na sua integralidade e anterior a isso também a sala de autoatendimento. Então nos feriados de carnaval e os próximos vindouros, o município de TAPs terá esse serviço tão importante para todos nós.